Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com a minha prima. Olá! Hoje é a primeira dela fazendo slime, então bora. Ai, Peraí, gente, eu vou pegar as coisas. Aqui, ó, vasilha. Eu vou deixar ela fazer primeiro. gente, eu não faço ideia como faz. Mas tudo bem, né? Tudo bem. Ai, Ó, gente, que tem que grita. fazer. Que nem eu sei, né? Mas tudo bem. Chega. É, então. É porque minha prima é bem louca, tá, gente? Tudo isso que eu tô botando em cima da mesa, gente, é o que eu uso na slime. Deixa eu ver como é que eu vou. Olha isso, a mesa tá cheia, gente. Olha. Ai, Maria, quanta coisa. Pronto, gente. Vai ser um pouquinho ruim pra vocês verem esse slime por causa desse pote alto. Então, vamos lá, gente. Fala aí o que eu tenho que fazer. Pôr cola. Tudo? Derrubar tudo? Não, não é minha filha. Então você fala a hora de parar. Não, pode pôr tudo, vai, que não vai ser minha mesmo. Eu tô ensinando. Gente, eu só tô ensinando ela a fazer, tá? Porque aí ela pode aprender a fazer. Minha filha, tem um monte ainda. Sem força. Tá sem força? Ô, gente, eu gosto de pôr a cola toda. O negócio não para. Eu tô falando, tem que sair. Esse aqui já acabou, gente. Só tinha um restinho. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tem mais um pouquinho só. Não tô conseguindo enxergar, gente. Então deixa assim, não tem problema. Agora a gente vai pôr creme. O creme, ele é bem rosa. Eu vou pôr a quantidade de creme, gente, por causa que senão ela vai pôr muito. Pronto. Acho que ela tá muito demais. Aí, gente, agora ela pode escolher a cor que ela quiser, ó. Ó, tem tinta guache. Tem tinta guache. É a vermelha. Vai estar aqui em fundo, que é a única essa aí. Bem interessante. Tô. Escolhe. E eu vou querer a azul. Azul? Então põe. Tudo? Não, né, minha filha? Você põe um pouquinho, senão fica muito escuro. Bate assim. Segura com força. Aí, tá bom, louca. Agora, gente, ela vai misturar. Mistura. Preguiçosa, não sabe. Ela não quer misturar pra mim, entendeu, gente? Não é porque ela quer misturar, gente, que ela tem que fazer, porque senão ela não... Eu tô com essa trança aqui que a minha irmã fez, gente, ó. Quer mais escura? Nossa, tá bom assim. Tá bom? Então, agora, chega de mexer, né? Nossa. Ó, gente, tá bem azulzinho. Aí na câmera não vai parecer muito azul. Gente, eu tô... Vai querer isso aqui? Vou. Ó, gente, ela quer essa cola aqui brilhante que eu tenho. É qual? É. Tá bom? Tá. Pega a câmera e mostra como tá. Ô, gente, eu não consigo filmar muito assim. Olha, gente. Vai, pode pôr no lugar. Ai, viu? Agora, gente, enquanto ela vai mexendo, eu vou pôr maciante. Assim. Aqui, gente.